Né, com o Rambo antigo, tem uma quebra aqui, a cabeça ela se mexe. Eu comprei ela assim então, no lote, e o cabelo aqui, ó, foi pintado, tá meio grudando. Assim, você pega, acho que foi passado esmalte aqui, pelo jeito. Eu não mexi, então aqui, ó. Mil novecentos e oitenta e oito, parece. Antigo, infelizmente, tem essa quebra aqui. E o cabelo alguém pintou com esmalte. O braço mexe normal, as pernas, tudo, para de pé. Precisa. Aí. Para de pé.